Olá, aqui é o Enéas Nascimento, trazendo análise semanal. Hoje, dia 8 de setembro, a semana que se inicia hoje, né? E termina 8, 9, 10, 11, dia 13, tá? Então, vamos começar a análise. Já deixa seu like aí para ajudar o canal e vamos analisar o mercado para ver o que ele pode estar fazendo nos próximos dias. Euro, USD, não, ainda estou esperando que ele venha bater no ponto que eu já estou aguardando há bastante tempo, tá? Este é o ponto principal que foi suporte. Um sinal de venda aqui pode indicar a continuação da queda, tá? Eu ainda vejo muita força do pessoal vendendo e o preço pode cair, tá? De forma alguma eu estou pensando em compra no euro USD. Eu estou pensando em venda. E nesse ponto, caso o preço ultrapasse, faça uma força de compra muito forte, eu vou trazer este nível amarelo, vai vir para cá. E aqui é que eu vou procurar. E assim eu vou atualizando o meu nível enquanto eu vir que a tendência é de queda. E pessoal, hoje não vou fazer muito detalhar todos os pares, tá? Eu vou procurar deixar um pouco mais objetivo a análise, porque senão vai ficar muito repetitiva. Por exemplo, GBP/USD eu já marquei esse nível, estou somente aguardando que a retração se concretize aqui e dê o sinal, tá? AUD/USD, bom, aqui já dá para falar com mais calma. Tudo que falta para mim agora é um pin-bar aqui e eu já vou entender que esse preço quer cair, tá? Porque o preço está exatamente numa zona que foi suporte e agora pode funcionar como resistência. NZD/USD também, só que o NZD/USD ainda falta um pequeno pedaço para chegar no ponto. O USD/CAD, quem está acompanhando pelo estúdio, tá? Eu já estou com uma ordem de venda aberta nesse par, tendo em vista o rompimento da linha de tendência de alta no H4, tá? Que é H4. E como ele já rompeu aqui, eu já estou vendido. Pode ser que ele volte e pegue meu stop, ou pode ser que ele desça e pegue o take. Aqui eu não mexo mais nada, não faço mais nada enquanto ele ou não me tirar no prejuízo ou me dá o lucro lá embaixo, tá? E simplesmente eu vou deixar rolar. O USDCHF, mais um par que eu tenho analisado aqui com vocês ao vivo lá. Eu estou aguardando, tá? Muita gente me pergunta, muita gente pergunta sobre análise. Então já fiquem atentos, pessoal. O USDCHF, eu estou aguardando que ele venha bater essa região amarela, para só depois deixar algum sinal de queda, que no diário dá para ver bem visível isso, pois é essa zona de resistência que já teve um falso rompimento. Pode deixar outro e cair como caiu aqui, ó, semanas atrás aí, tá? Então vou ficar aguardando para isso chegar lá. O SDJPY é que está muito bonito. No diário ele deixou já um inside bar numa zona que foi suporte duas vezes e agora pode funcionar como resistência. Esse inside bar é válido operar? Vamos dar uma olhada, tá? Não vou dizer para você vender de forma alguma, esse canal não faz isso. Esse canal ensina apenas os padrões que existem e as formas que existem de operar, tá? Existe uma forma de operar chamada que considera o padrão chamado inside bar, que aqui aconteceu uma barra menor dentro de uma maior. Uma estratégia de negociação para o inside bar é colocar uma venda sell stop aqui embaixo e o stop lá em cima. Aqui daria um stop em torno de 96 pips. Só que se pegar a relação risco-retorno, né, para sair no limite da retração, eu creio que não vai dar duas vezes. Precisaria dar quase 200 aqui. Ixi, 90. Fica bem próximo aí. Teria, quase 1 para 2. E aí vai dar a administração de quem opera o inside bar, tá? Eu estou aguardando o pin bar. E pela estratégia do estúdio, para quem me acompanha ao vivo no grupo, eu estou aguardando o rompimento dessa linha de tendência já bem clara aqui com dois fundos ascendentes, dois topos ascendentes. Para mim agora só falta o rompimento. Eu vou estar atualizando todo mundo no grupo lá se eu for decidir entrar aqui, tá? E de qualquer forma, nunca é sinal. Eu abro minhas operações, tá? E compartilho com todo mundo ao vivo. Euro GBP, eu estou aguardando o toque no suporte, tá? Muita gente pergunta se eu vou aguardar somente o rompimento aqui, mas não, pessoal. Eu estou aguardando que ele venha tocar no suporte primeiramente, tá? Isso é H4, porque no diário ele já confirmou para mim a tendência de alta, tá? Esse movimento aqui está firme de alta ainda. Enquanto ele estiver acima desse nível de suporte, eu estou pensando em compra. O Euro AUD. Olhando aqui o gráfico semanal, eu vejo que ele fez um topo duplo, tá? Com bastante sombra, ou seja, bastante
Toque e respeito ao nível. Sequer ele passou desse ponto. Deixa eu botar no mensal só para ver se lá atrás tem mais um nível desse. Não chega a ter. Mas essas duas pontinhas aqui, esses dois, posso dizer um falso rompimento deste nível aqui, tá? Uma tentativa, duas tentativas e o preço retornou para baixo. Isso para mim indica uma boa possibilidade de uma tendência de queda estar por vir, uma tendência forte. Mas no gráfico diário, eu já tenho uma estrutura de tendência de queda com dois fundos e dois topos. Dois topos descendentes, dois fundos descendentes, uma retração para esse nível e um sinal é o que eu quero para vender, tá? Seguindo aqui, EURNZD está um pouco indeciso se cai ou se sobe, eu vou pular a análise desse par. EURCAD ainda é queda. Eu lembro quando eu falei aqui no canal desse pin bar, de toda essa estrutura de inversão de suporte e resistência, que o preço podia cair. E apesar de muito ele titubear, ele vem confirmando a queda já, tá? Porém, ainda é cedo para considerar este nível. Eu ainda estou de olho aqui, está muito longe, então segue o jogo. Euro CHF ainda tem bastante espaço para chegar na zona que eu estou considerando, que é essa zona amarela. Euro JPY está mais próximo, mas ainda falta um pouco. Creio que dificilmente essa semana chega lá. GBP AUD. O GBP AUD gerou alguns conflitos de interesse, porque este falso rompimento atrapalhou um pouco a análise, tá? Esse era o nível perfeito para considerar uma venda. E apesar do par ter feito falso rompimento aqui, ter deixado engulfo e caído, tá? Inclusive teve um take pelo canal, pelo grupo do estúdio, né? Que eu trouxe aqui no canal. O que eu estou aguardando aqui, tá bem complicado fazer uma análise. Eu não estou simplesmente esperando chegar aqui, porque tem esse nível aqui já. E se ele chegar aqui e der um sinal, pode ser que ele esteja lateralizado. Então tá bem complicado chegar numa conclusão aqui no GBP-AUD de uma boa probabilidade. Então eu vou passar a análise do GBP-AUD. Vai ficar para uma próxima oportunidade. No GBP-NZD, quem é do estúdio aí já fica atento, porque assim que o mercado abrir, eu já vou mostrar a vocês aqui o que o mercado pode fazer ou não, o que eu vou analisar ou não, se vai ter, se eu particularmente vou colocar uma entrada aqui ou não, porque no grupo do estúdio, para quem não faz parte, o link está aí na descrição, eu mostro ao pessoal lá como eu faço na prática, e isso fica uma aula didática para quem quer operar o mercado Forex na prática também, pois eu mostro como é que se coloca um lote, como é que se coloca um stop, como é que se coloca a ordem pendente. Ensino princípios fundamentais lá no grupo do estúdio, então venha fazer parte você também, o link está na descrição. E aqui o que é que eu vou fazer é simplesmente mostrar ao pessoal, se eu for abrir uma ordem aqui, eu vou trazer lá para todo mundo ao vivo e atualizo vocês lá. No diário, opa, deixa eu ver se no semanal eu tracei essa linha assim. No semanal eu tenho essa linha de queda, que não é linha de tendência de queda, tá? É uma linha de triangulação, o preço está aí entre a linha superior e a linha inferior. Então, essa linha que eu deixei lá foi só mais para me guiar mesmo, eu não estou muito atento nela não. Esse aqui é o gráfico semanal. No gráfico semanal ele deixou um candle de dúvida e um candle de queda. E no gráfico diário, ele já deixou um engulfo muito lindo. Para quem opera engulfo, o que é que temos aqui? Um candle que foi além da máxima do anterior e fechou bem além da mínima. Quem opera engulfo, geralmente a entrada é um sell stop abaixo da mínima e um stop loss acima da máxima da retração, dando um bom espaço de proteção. E aqui o stop ficaria de 340 pips, mais ou menos, para pegar no máximo um take de 800 pips. Ou seja, tem espaço aí suficiente para uma relação de risco-recompensa de 1 para 2. E pelo sistema do estúdio, aqui tem espaço suficiente para um take. Vamos ver só se vai dar certo ou não. GBPCAD chegou muito perto do nível e caiu. Depois tentou se aproximar de novo, já caiu. Ou seja, o nível que eu quero é esse e ele ainda não chegou lá. GBPCHF, também não acredito que essa semana ele vá buscar o nível amarelo que eu estou de olho. O GBPJPY está mais legal, já que esse par se move bem. Essa semana eu acho que ele pode vir chegar aqui e deixar um sinal de queda. Aí eu atualizo tudo no grupo. AUDNZD, estrutura de alta sendo montada. Eu já tenho aqui um topo, um fundo triplo com grande força de alta, só falta agora uma retração, tá? Para ver se ele vai ou não confirmar a montagem da tendência de alta. AUDCAD, rapaz, o AUDCAD tá tão bonito para operar vendido. O problema é que ele não está conseguindo vencer essa pequena resistência secundária que tem aqui. Já deixou várias sombras em vários momentos e não conseguiu romper.
Se ele romper e deixar um sinal na zona amarela, fechou, lindo, ótimo para vender. Eu penso em entrar vendido aqui. A UDCHF está no mesmo patamar do AUD USD. Se deixar um pimbar aqui no nível que foi suporte e pode ser resistência, é o que eu quero. No H4, pelo canal do estúdio, ele já tem aqui uma linha de tendência firmada já. Já tem dois topos, dois fundos, já está no terceiro topo. Só que eu quero agora que ele caia e dê o sinal. A UDJPY está próximo, eu creio que essa semana, se tiver mais uma força de alta, ele pode sim deixar um sinal de venda ali em cima. NZDCAD, essa semana dificilmente vai alcançar o nível que eu estou de olho, que é esse amarelo, então vou passar. NZDCHF está mais próximo, um sinal aqui mostrando reversão de retração de alta para continuação da tendência de queda, que ele já vem consolidado. Aqui o sinal do pimbar é o que eu quero, tá? NZDJPY também buscando o nível de inversão suporte e resistência. CADCHF tá interessante e eu vou mostrar por quê. Nessa zona que foi suporte, que pode voltar a ser resistência, ele já está tentando romper, na verdade, né? Já fechou acima, isso aqui já seria um rompimento. Porém, eu ainda dou uma chance para o preço confirmar. Como assim, Enéas? Como isso é um nível bem visível de suporte e resistência, eu ainda dou uma chance se ele vier aqui para baixo, tá? E se eu traçar aqui uma Fibo, vamos ver onde ele está, considerando essa perna maior, ele está bem próximo de 76,4. Às vezes ele dá uma chegada lá e cai. Caindo, o que que vai acontecer? O que é que pode acontecer no H4 pelo sistema do estúdio? Eu já tenho uma LTA bem clara aqui, com dois fundos e dois topos ascendentes, ou seja, estrutura de alta montada. Caso, e é um caso bem grande aqui, tá? Se o preço cair para cá, configurando o setup, vai estar ok porque vai estar abaixo, vai estar dentro da zona que eu quero operar, tá? Que é abaixo da inversão suporte e resistência. Aqui sim há uma possibilidade de uma boa venda e eu atualizo tudo no grupo em tempo real. KDJPY está bem próximo dessa zona que foi suporte, aqui pode ser resistência, é o que eu estou aguardando. Tem o CHFJPY para finalizar o Forex. Finalizar os principais pares do Forex, está todo de olho nessa zona. Um pimbar aqui é o que eu quero para vender. E aqui encerra os 28 pares do Forex. Indo para os metais, no ouro, o preço começou a cair, tá? Se vai cair ou não, é tudo uma incógnita, mas é nessa região que eu quero um sinal de possível alta. Prata, mesma coisa, começou uma forte queda. Aqui é que eu quero uma possível alta. Platina, mesma coisa, tá bem correlato. Uma alta nessa zona amarela é o que vai me fazer querer comprar. Palladium, eu tenho pulado análise desse par por ele estar bem lateral. Tá fazendo aqui topos menores. Isso aqui é um prenúncio de queda, mas não vou vender porque para mim a tendência aqui é de alta, tá? Agora, se ele cair forte, aí sim eu vou ter um prenúncio de queda com uma estrutura de queda montada. É isso que eu quero para vender. Quem me acompanha já sabe. Finalizados os metais, vamos para o petróleo, que eu gosto de analisar. No diário só falta um pequeno espaço para ele chegar na zona que eu estou de olho. Falei que esse pimba iria, muito provavelmente iria enganar muita gente, né? Chegou a ameaçar cair, mas voltou a subir. Ele pode agora vir buscar esse nível. E aqui eu quero o pimbar, ou no sinal do estudo. No sinal não, ó, não é sinal, tá? Ou pelo meu sinal, considerando a estratégia que eu ensino, tá? Aqui eu já tenho uma linha que pode servir de tendência de alta. Por que pode? Porque eu ainda não considero ela alta, já que ela não ultrapassou esse topo. Para mim ainda é uma linha inferior de triângulo. Se o preço ultrapassar esse topo e vir buscar a região amarela vindo a cair aqui, ó, aí sim vai ser uma linha de tendência de alta com dois topos e dois fundos ascendentes. Enquanto ele não ultrapassar esse topo, ainda não é uma LTA. Se ultrapassar e vir a cair, aí sim eu vou estar de olho atualizando tudo no grupo em tempo real. Saindo do petróleo e entrando em três índices que eu gosto de analisar. O S500, eu falei desse pimbar, falei. Olha como foi cruel, tá vendo? Eu disse, esse pimbar pode enganar muita gente. O preço caiu e ó, voltou com tudo para cima. Eu sinceramente acreditava que aqui na zona amarela ele podia deixar um sinal. Mas não, ele está fechou dois candles diários acima. Então para mim agora eu estou fora de qualquer análise desse par. A não ser que ele retorne para baixo e aí deixe alguma coisa. Então enquanto isso não acontece, o S500 está bem duvidoso.
Se você olhar essa tendência de alta que ele vinha, ela está fraquejando, como tem fraquejado o petróleo também. Se ele de repente lateraliza e cai forte, aí eu penso em venda. Como ele caiu aqui, ó, já que ele caiu forte aqui, eu comecei a pensar em venda. Tracei aqui a minha linha e fiquei aguardando o sinal. Como ele rompeu, então aqui eu já não penso mais em venda, a não ser que ele volte a fazer outra pernada dessa, ó. Uma pernada forte de queda. Aí sim eu vou considerar em venda. Mas tudo aqui eu particularmente não vendo, não compro nada nesse índice. Eu só analiso para o pessoal que gosta e sempre pede para eu estar analisando os índices, tá? É, o índice do Reino Unido tem boas chances de cair, ó, tendo em vista a massiva queda que aconteceu nos últimos 2 meses e agora um sinal muito legal, um engulfo muito bonito, possível cenário de queda no índice do Reino Unido. E no índice. Mas está gravando isso aqui, deixa eu ver se não estou falando. Não, está gravando. Estou conseguindo até ser rápido, 15 minutos. No índice alemão, o que temos no índice alemão? Perfeito. Quem opera em tendência, que é o ideal, né? Já está no ponto fresquinho para um sinal. Quais os sinais que eu ensino? Eu ensino pinbar. Eu ensino engulfo. Se aqui acontece um engulfo, é muito bonito. E eu ensino também inside bar. Se acontece um inside bar, eu ensino que essa estratégia costuma ter uma venda aqui e um stop aqui. Engulfo a mesma coisa. Venda na mínima, stop na máximo da retração. E pinbar eu ensino duas formas. Eu ensino que existe quem entra aqui abaixo e bota o stop aqui. E também como eu particularmente entro. Ordem na metade, stop o tamanho do pinbar com take de pelo menos 2 vezes aqui para sair. Tá? É assim que eu opero e eu ensino essas formas de operar. Finalizado aqui, o pessoal também, como eu dei uma aula de swap muito boa no último vídeo do canal, o pessoal tem me pedido para ensinar, para analisar os pares exóticos, tá? Eu não vou analisar todos, que são muitos, mas os que eu acho legal é o Eurotrack e eu acho legal também o dólar moeda russa. Eu acho legal que ele tem um swap muito bom, pelo menos nessa corretora que eu uso, ele tem um swap muito bom. Então, se você não tem conta ainda em corretora, eu indico a IC Markets, o link está aí abaixo, tá? No USD Ruby, que é a moeda russa, eu vejo um cenário de queda, tá? Eu vejo que ele chegou numa máxima histórica aí em 85,92, hoje está em 65. Eu continuo imaginando queda para esse par, que justamente é a favor do swap. No diário, que é o gráfico que eu gosto de ver os padrões acontecendo, eu cheguei a, não analisei no canal, mas eu cheguei a ver esse pinbar nesse topo e vi que tinha chance de queda. Deixa eu só ver aqui um negócio, porque ele tem essa resistência aqui, ó, que também tinha sido em pinbar. Também tinha sido com pinbar. Olha o pinbar nesse nível que foi resistência aqui atrás, chegou a ser uma resistência aqui e depois dele o preço caiu forte. Depois que ele fez aqui um topo duplo com pinbar, o preço já está caindo. Eu imagino que ele vai continuar a cair. Mas quem opera, um bom ponto de entrada é ou se o preço voltar para esse topo, ou se o preço cair fazendo uma estrutura de tendência e volte para cá. E aí vai ser uma entrada muito bonita, porque aqui tem um nível de resistência muito claro, um de suporte muito claro, um rompimento com retração para cá, deixando um sinal, meu amigo. Uma venda aqui no sinal, um stop bem longe aí para pegar swap e um take lá embaixo, você fica aí um tempão, mesmo que ele volte aqui para cima e fique lateralizado, você fica um tempão aí ganhando swap enquanto ele não pega seu take, tá? É, bom, eu vou analisar só esses dois, tá? Deixa eu ver outro. Não, esses dois tá bom para o vídeo não ficar longo. Se vocês quiserem que eu analise outros pares, deixem nos comentários que eu não vou ter problema, se não for muitos pares, claro, em trazer uma análise para vocês aqui, ok? No Eurotrack eu falei, eu até, deixa eu tirar o zoom aqui, eu dei uma aula bem clara sobre como você operar a favor do swap. Falei que dá para tirar, por exemplo, com o lote mínimo, ó, entrando com 0,01 no Eurotrack, nesse ponto que ele está aqui, por exemplo, com o swap que ele paga hoje, né, o menor lote que dá por ano 240 dólares, tá? E, por exemplo, um stop aqui, então, acho que não sei nem se eu botei, um stop onde você deixa na corretora 332 dólares, um stop de margem, né? Se chegar na margem, zera a sua conta, considerando, claro, que esse seja o seu stop. Não estou dizendo para você fazer isso, mas, por exemplo, se eu fosse entrar aqui com um stop de 330 dólares, bastaria deixar 330, 332 dólares na minha conta, colocava a ordem aí,
E enquanto não pegasse o meu stop, eu estaria ganhando 240 dólares no ano. Ah, eu sei onde é esses 332. É aqui, ó. Olha só. Seria um stop aqui em cima, se eu não me engano, no 810. Para o preço chegar lá, meu amigo, é uma luta tão grande que ele fica aí anos e não faz, ó. Última vez que ele chegou lá, que foi o histórico, foi em 2018, mais de um ano atrás. Foi em agosto, né? Praticamente um ano certinho atrás. E como ele já tem força de queda e está lateralizado, né, eu acho que tem boas chances ou de ficar mais tempo lateralizado ou de cair, tá? Mas, de qualquer forma, se subir, cada um tem que ter o seu risco assumido, né? Um risco de 332 dólares aqui, porque o menor lote é 0,01, estaria dando anualmente 240 dólares, que é em torno de 70 e poucos por cento ao ano, que seria excelente. Tá? Mas não é aula de swap, é aula de swap. Tá bem explicado aí, dá uma olhada lá. E deixa o like se você ainda não deixou, verifica se está inscrito, apoia o canal, estamos chegando em 1.800 inscritos. Estou torcendo aí para chegarmos nessa marca e depois em 2.000, e vai ser uma marca muito bom para a gente que faz parte do Eu Sou Forex Trader. Então ajuda deixando seu like, deixa um comentário e entra nos nossos grupos de WhatsApp. Qualquer dúvida, tem meu WhatsApp aí na descrição, estou à disposição, tá? Um abraço, pessoal, fique com Deus, que Deus abençoe a vida de vocês, estamos juntos, até a próxima.